Olá pessoal, meu nome é Cris, tudo bem com vocês? Eu espero que sim. Hoje eu resolvi gravar esse vídeo para contar para vocês um pouquinho sobre Magritte. É isso mesmo, então se você clicou aqui nesse vídeo, é porque claramente você está em busca de mais informações, quer saber se ele emagrece, se ele vai te livrar dessa compulsão por comida, se ele é bom mesmo. Fica comigo até o final que eu já usei, vou te contar o meu depoimento, vou te contar todas as informações que você precisa saber para não ser enganado ou nem enganado, tá bom? Antes de começar esse vídeo, já te dando uma informação que é muito importante vocês não comprar Magritte em sites que não sejam oficial, gente, por conta da sua originalidade, por conta de vocês não caírem em golpe, imitação, clonagem de cartão. Então, para facilitar tudo isso, eu vou deixar aqui na descrição do vídeo, também fixo no primeiro comentário abaixo, o link do site oficial para vocês entrar lá com total segurança. E a página é muito munida de informação, tá? Já começando a contar o meu depoimento, eu sempre comi bastante e sempre tive um quê, né? Um problema ali em manter o meu peso, né? O meu peso eu sempre fico oscilando. E essa, eu não sei o que é pior, se é tá gorda, né? Ou se é a gente ficar nesse efeito sanfona, porque é horrível também. Porque uma hora, se você não tomar cuidado, você tá gorda. Depois você emagrece e fica nisso, a gente fica tudo flácido, fica com aquelas banhas pra, né, pra fora da roupa. Então eu sempre tive um quê em manter o meu peso, né? O meu peso atual é 65 quilos, mas eu nunca consigo ficar nele, definitivamente, por conta que eu como muito e se eu não me cuidar, eu ultrapasso, depois eu volto, e isso é muito ruim. Então, vendo isso, gente, tentei fazer, né? Tava equilibrando meu peso com dietas em casa mesmo, sabe? Essas dietinhas aí de tirar, ó, de dieta da sopa, dieta do ovo, jejum intermitente. E eu tava vendo que isso, gente, me dava mais compulsão ainda por comer, né? Porque quando eu tava muito compulsiva, eu comia de tudo, eu comia muito, eu comia toda hora, e eu não tava nem aí, né? Eu só queria comer. Às vezes eu não queria, às vezes eu queria nem sair pra rua, não queria nem sair e ficar em casa só comendo. E a pior coisa é quando a gente se olha no espelho e não gosta do que vê. Gente, eu fui vestir uma roupa, tá, pra sair de casa e eu fiquei muito depressiva, né? Porque ali a calça, ela tava com muita dificuldade para entrar. Ela entrou e aquelas gorduras ficaram para fora. Eu tava com um pneuzinho, então assim, isso me deixou muito frustrada. Eu vou até deixar a foto aqui, tá? Nessa foto aqui, eu tava pesando 115 quilos. Aparentemente não parece, porque no meu problema não é barriga, tá? A gordura vai tudo pra perna, vai tudo pra bunda. Se você tiver esse mesmo problema, você vai me entender perfeitamente. O meu problema não é a barriga. É assim, porque eu engordo, vou engordando os braços, a cara, a coxa. E isso me deixava muito frustrada, eu não gostava disso. E nisso, gente, eu fui procurar alguma coisa que pudesse me ajudar, porque assim, essas dietas que eu fazia em casa não tava me ajudando muito, me deixava mais compulsiva ainda. Por exemplo, eu nunca consegui fazer jejum intermitente. E aí nisso, gente, eu encontrei o Magritte. E logo na página oficial, né, que eu entrei no site oficial, vi ali que ele conseguia emagrecer sem eu pisar os pés na academia, e era exatamente isso que eu precisava, porque eu não tinha muito tempo para fazer academia. Eu não tinha tempo para fazer caminhada, não tinha tempo para exercício, minha vida estava muito corrida. E ele, por ser um emagrecedor natural, ele conseguiria ali fazer com que eu perdesse a compulsão e a ansiedade por comida. Fui descendo a página, também vi depoimentos maravilhosos de homens e mulheres, né, que perderam muito peso com ele. Ele é um emagrecedor, como eu disse, natural, ele vai te fazer de emagrecer de forma definitiva e o melhor de tudo, sem aquele efeito sanfona, que era o que eu mais temia, né? Era o que mais acontecia comigo. Fui e fiz a compra, gente. Não pensei duas vezes, fiz a compra porque eu estava realmente necessitada, tá? Fiz a compra, chegou na minha casa aí com aproximadamente 7 a 10 dias e chegando eu já comecei a fazer o uso. Detalhe muito importante, tá? O frete é grátis para todo o Brasil. E chegando, gente, como eu disse, eu já comecei a fazer o uso, tá? Comecei a fazer o uso. O seu uso é bem simples, é fácil. São duas cápsulas por dia antes da refeição. Ou você pode também, para não esquecer, tomar as duas de uma vez, né? Eu fazia isso, gente. Eu tomava duas cápsulas, as duas juntas, antes do almoço, para não esquecer. E fazendo isso, ao longo de um mês, que eu comprei três potinhos, ao longo de um mês eu já senti que eu tava com mais energia, com mais disposição, já havia perdido ali medidas. Então, isso me deu mais ânimo para continuar tomando.
né? Eu comprei o fornecimento de 3 meses, assim como informa o fabricante, né? Continuei tomando ao longo de 3 meses, tomaram mais de 15 quilos, né? Eliminados aí dentro de 3 meses. Minha autoestima tava lá no chão, subiu, me deu mais ânimo, tava com muito mais energia. Voltei no site, comprei mais 3 potes para continuar tomando, porque eu queria voltar no meu peso de 65 quilos, né? Continuei tomando e ao longo aí de 6, 7 meses tomando Magritte, eu consegui, né, chegar na minha meta, que era 65 quilos. Vou deixar a foto aqui para vocês, tá? Tenho mais ânimo, mais disposição, né? Não tenho aquela compulsividade mais, não tenho mais aquela ansiedade por comer. Eu sei que é difícil, mas Magritte realmente elimina tudo isso, elimina a gordura corporal, destrói a gordura corporal e ele é 100% natural. Eu estou muito feliz e muito satisfeita com os resultados. Por isso decidi aqui vim falar para vocês o meu depoimento, porque eu tô vendo muita gente falar coisas que não é verdade. Por exemplo, que ele não funciona. Mas será que essas pessoas tomam certo, gente? Porque eu conheço um monte de gente por aí que compra o suplemento, deixa ali guardadinho e quer que ele faça milagre. Se você não tomar certo todos os dias, ele não vai funcionar mesmo, tá? Você tem que fazer o uso corretamente, assim como informa o fabricante, para desfrutar de todos os benefícios. Caso contrário, vocês não vão ter, tá bom? Se eu passei qualquer informação aqui que tenha gerado dúvida, vou deixar aqui na descrição do vídeo também fixo no primeiro comentário abaixo. Ao site, o link do site oficial para vocês entrar lá com total segurança, tá? E garantias para vocês verificar, tem muita informação bacana. Isso que eu disse aqui foi apenas o meu depoimento, o resumo, né, de tudo, mas vocês podem entrar lá, tem muita informação, tem depoimentos também de homens e mulheres que usaram o Magritte e tiveram resultados maravilhosos, assim como eu, porque foi mais de 35, 40 quilos que eu consegui perder com ele. Então eu tô muito feliz e satisfeita. Eu espero muito ter ajudado vocês com todas essas informações. Até o próximo vídeo.